voto, que alegria ter você junto com a gente aqui na TV Pai Eterno e hoje para a gente mostrar mais um dia de trabalho da nossa equipe. E hoje é de propósito, viu, que eu estou aqui ó, na Casa do Pai, na Praça do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno em Trindade, para falar de co-irmãos que caminham juntos, os missionários redentoristas aqui de Goiás, que têm essa devoção tão linda ao Divino Pai Eterno, e os redentoristas também da cidade de Aparecida, em São Paulo, que tem a devoção da Mãe Aparecida, a nossa padroeira, padroeira do Brasil. Nós temos esse laço de familiar, temos esse laço de congregação, temos esse laço de fé. O pai e a mãe que caminham juntos nessa devoção, levando todos os brasileiros a uma experiência profunda de fé e devoção. E por conta disso, uma equipe da TV Pai Eterno saiu daqui de Goiás e foi direto para São Paulo para cobrir a festa da padroeira. E a gente vai mostrar o quê? A rotina, o dia a dia, como é o trabalho numa externa e longe de nós, né? Até em outro estado. Você vai acompanhar tudo conosco hoje aqui no Alô Devoto. E sabe por quê? Porque a gente tem esse propósito de trazer a você os nossos trabalhos, cada cantinho da nossa evangelização, mostrando a rotina do dia a dia. Nós já mostramos aqui os bastidores de vários programas, inclusive do nosso Alô Devoto. E hoje a gente mostra uma equipe que sai para fazer em outro santuário uma programação especial aqui para a TV Pai Eterno. Você acompanha tudo já já. E você sabe, né? O nosso propósito, o nosso compromisso é prestar contas a você, querido filho evangelizador, que nos ajuda nesta obra de evangelização. E aí, você colabora conosco nesta obra? Se ainda não, ligue para nós, viu? 62-3506-9800. 62-3506-9800. Venha fazer parte da nossa família de amor. E vamos juntos levar o amor do Pai Eterno a tantos corações, a tantos lares do nosso Brasil. Cada filho evangelizador é esse que ajuda as obras sociais. Hoje nós temos 3 centros aqui em Trindade e 2 centros em Goiânia. Temos ainda centenas de famílias que são ajudadas diariamente. São crianças, jovens, adultos e idosos que são recebidos pelas nossas obras sociais. Temos os trabalhos também de evangelização aqui no nosso santuário. Afinal, todo o propósito de evangelização surge daqui, do coração do Pai Eterno. Por isso a gente mostra a manutenção do santuário, os trabalhos que aqui são realizados e trabalhos também administrativos e de comunicação. Que bom ter você junto com a gente, mas sabe para onde que a gente vai agora? Direto para Aparecida, São Paulo, cobrir essa turma que é nota 10 e que está trabalhando muito por lá. E você que está aí do outro lado da telinha pode não imaginar os profissionais envolvidos numa cobertura como essa. Muito além do repórter que está aqui na frente das câmeras, tem toda uma equipe atrás para que as imagens cheguem com qualidade e a informação também possa estar aí com você. Elinho, chega aqui, conta para quem está em casa um pouquinho da sua função nesses dias da novena e festa da padroeira. E fica até difícil deixar o lado profissional e o lado devoto separado diante desse santuário majestoso, né? Aqui não é só um trabalho, é a realização do sonho. Igual eu postei nas redes sociais, eu saí dos braços do pai de manhã e dormi no colo da mãe aqui. É emocionante. O meu trabalho é iluminação, os tripé, organização de cenário também, entendeu? Áudio, as pilhas. É uma emoção muito grande trabalhar justamente com a minha religião. É emocionante. Elinho, a gente quase não contém a emoção estando diante de Nossa Senhora, né? Não dá, não dá. Juro que não dá, viu? É muito... É um sonho estar aqui. É um sonho realizado aqui. É maravilhoso. Espero poder voltar. E uma coisa que eu acho muito bonita na equipe da TV Pai Eterno, né? Vocês estão acostumados ali com o Centro-Oeste e quando vem pra cá, muitos romeiros identificam pelo logo da TV, né? Justo. A TV Pai Eterno tá no Brasil todo, tá no mundo, aliás, né? Pelas redes sociais, por tudo, entendeu? O pessoal sempre dá um alô, assim, ó, o pessoal da TV Pai Eterno, manda um abraço pra Padre Tal, Padre Tal. Eu gosto daquele programa, é gratificante, viu, o reconhecimento.
Você sabe que não, a gente não está sozinho aqui, né? Tem uma pessoa que está do outro lado ali da câmera. Vou pedir para ele vir aqui com a gente, tentar dar um jeito aí, porque trabalha atrás das câmeras, né? Com certeza, ali, ele está colocando a câmera dele, vai dar alguma balançada e agora ele vem para cá e eu vou lá cuidar da câmera. Por favor, assume a função lá. Obrigado, viu? Vamos lá, Rogério, conta para a gente. A emoção de estar numa cobertura como essa, de estar na casa da mãe, toda a equipe é a primeira vez que vem até o Santuário Nacional. Eu já conhecia, porque eu sou dessa região, mas para vocês é tudo novidade, né? Então, para nós aqui tudo é novidade. Quando chegamos aqui, a emoção já bate. Olha que você vê esse santuário assim, imenso, grande, coisa diferente. Então, para nós é sempre uma emoção. E o legal é que você é quem dá vida para os VTs, né? Para os vídeos que vão até a casa das pessoas. Tem todo o detalhe da imagem, tem que expressar essa fé, essa devoção, né? Isso, eu sou os olhos do telespectador. Então, o que eu vejo, eu transmito para eles. Então, isso é muito gratificante. E o que você percebe de diferença? O que tem de igual daqui, da casa da mãe para a casa do pai? Então, eu acho que a acolhida também é muito boa, muito tranquila. O pessoal aqui também é muito devoto, forte, tranquilo. Rogério, vou deixar você na função e a gente vai seguindo aqui com os trabalhos, com a cobertura. Vamos fazendo aí os detalhes desse grande momento que é a novena e festa da padroeira. Pessoal, essa aqui é a Morgana, ela é responsável por elaborar as pautas que a gente vai ter aqui, ou seja, os temas que vão virar reportagens. Conta um pouquinho para o pessoal que está em casa o seu trabalho aqui, Morgana. Então, o meu trabalho funciona assim. Desde o comecinho do dia eu começo a pensar nas pautas dos programas, os ao vivo, as matérias especiais. Então, eu agendo as entrevistas, falo com os personagens, que são os devotos que estão aqui, para poder passar para o Alan gravar e chegar à casa de vocês acompanharem tudo. E no dia 12, preparamos uma transmissão ao vivo junto à Caísa, lá no Almanac Católico. Ela vai estar na casa do pai e a gente na casa da mãe. Como é que a gente vai organizar tudo isso? A gente pensa em tudo. Pensa na produção, quem que vai dar entrevista, quem que vai falar sobre tal assunto, trazer a programação do dia, pensa nas imagens de cobertura, o que que vai entrar, o que que não vai entrar. Pensa em local também, onde vai ser feito aqui no santuário. Então, assim, é uma produção que é pensada desde o comecinho do dia até o final. E, assim, até dias anteriores a gente começa a pensar. Roteiro, matérias que vão entrar nesses especiais. Então, assim, a produção envolve tudo. É o bastidor mesmo do que está no ao vivo, do que está no ar. Morgana, eu vou te deixar aí porque eu sei que você está cheia de trabalho. E vou atrás do Padre Rafael. O Padre Rafael também está ajudando a gente nas coberturas aqui, entrando ao vivo, fazendo VT. Vamos ver como ele está aí atuando como jornalista juntamente com a gente. Para você ficar por dentro de tudo que acontece aqui na novena e festa da padroeira, por vários momentos a gente está assim, entrando ao vivo na nossa programação, levando todas as novidades da festa da padroeira para você que está aí do outro lado da tela e acompanha esse momento muito importante da fé de todos os brasileiros. Neste momento, o Padre Rafael está participando ao vivo do Almanac Católico, conversando diretamente com a Caísa lá em Goiânia, trazendo as informações da novena da noite, que é justamente a novena solene em que os fiéis aí homenageiam Nossa Senhora Aparecida. Daqui a pouquinho eu vou conversar com o Padre Rafael para ele contar alguns detalhes justamente dessa cobertura para a gente. Vamos conferir. Padre Rafael acabou de terminar o ao vivo aqui, conversando com a Caísa no Almanac Católico. Vou ali conversar com o padre. Padre, como é que a tecnologia nos ajuda a levar para quem está em casa justamente esse momento tão importante na fé do povo brasileiro, que é a novena e festa da padroeira Nossa Senhora Aparecida? É maravilhoso, né? Nós temos o costume lá em Trindade de acompanhar essa gente e quando a gente vem para outro lugar, dá uma satisfação tão grande de perceber que é a mesma fé,
a fé que move o coração do ser humano a se aproximar cada vez mais de Deus, para dele compreender como viver bem nesse mundo, um mundo que precisa tanto. Não é? Nesses dias de preparação aqui para a festa de Nossa Senhora Aparecida, a gente está vendo o quanto que o mundo precisa de bênçãos e de graças especiais. Nesses dias, por exemplo, nós precisamos aqui nos ajoelhar e pedir Nossa Senhora que interceda para que a paz se restabeleça em muitos lugares do mundo, especialmente lá no Oriente Médio. Padre, o senhor tem muito trabalho, não só o senhor, mas toda a equipe envolvida, justamente para levar à casa das pessoas esse grande momento para toda a nação, né? Exatamente. Nós temos essa missão. Quem faz televisão sabe que, televisão do modo como nós fazemos, sabe que o nosso papel é fazer com que essas realidades tão bonitas, essas experiências de fé tão profundas, elas possam ser mostradas, ainda que de longe, né, porque é só Deus que vê o coração de cada um, mas que o Brasil inteiro possa conhecer esses momentos de vivência de fé. Usando suas palavras, padre, então nós da TV temos a missão justamente de levar até você aí em casa um pouquinho dessa experiência de fé vivida aqui nesses dias de novena e festa da Padroeira do Brasil. E Vanessa, agradeço a oportunidade de contar um pouquinho dos nossos bastidores aqui e a gente se vê numa próxima. Tchau! E que bom ver todo esse pessoal trabalhando para trazer o melhor da evangelização, da devoção e da fé para cada telespectador da TV Pai Eterno. Saiba que esse trabalho é feito com muito amor e carinho, viu? E um bom retorno para casa, para o Alan, para a Morgana, para o Rogério, para o seu Hélio e para o Padre Rafael, que trabalharam muito esses dias por lá em Aparecida. E você sabe, Alô Devoto, volta amanhã em outro cantinho especial da nossa evangelização. E eu espero você e toda a sua família. Beijo grande, até lá!